Spartan Locke. Passei anos suficientes com Oni para saber a verdade. Quando isso acabar, depois de tudo o que eu fiz, vão mandar você matar nós dois. Esquadro Osiris, nas últimas 72 horas, 5 colônias viveram eventos idênticos. Destruição em massa de origem Forerunner. A doutora Catherine Elizabeth Halsey entrou em contato. Ela diz ter informações sobre esses ataques. Halsey está com o Covenant na superfície de Kamchatka. Sua missão é passar das linhas inimigas, pegar Halsey e trazê-la até a Infinity. Um aviso. House está com o líder supremo do Covenant, Joe M. Dama. Se tiverem a oportunidade... Entendido, comandante. Boa sorte, Spartan Locke. Desligando. Rastreador ligado? Positivo. Aí, antes de saltar, alguém quer dizer alguma coisa? Se Deus pode ouvir como eu tô assustado, todo mundo pode. Locke, paga a primeira bebida depois? Você pede, você paga. Esquadra Osiris! Sinal verde. Atenção na comunicação. Positivo. Buck, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. E um.
Soldiers Forerunners! No penhasco, atrás deles! Teleportaram pela parede de gelo. Bem fechada. Estação de segurança Forerunner deve estar bloqueada. Tem como levantar? O Artemis analisa sistemas Forerunners. Deve ter um jeito de passar. Esse Artemis é um dos seus brinquedos do ONI? Parecido. Convenci a comandante Palmer a dar protótipos pra gente. Sistemas analisados. Tem um interruptor perto do topo da sala. Alguma coisa no Artemis? Vamos ver. Isso deve servir. A porta abriu. O Artemis conseguiu. Locke, escuta só. Estão atacando a parte de trás do templo. Tragam o Kraken. Ali está o Kraken. Mantenham a posição. Ganhem tempo. O Jill se desesperou. Como você aprendeu a falar Sanhili, velho? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender. Halsey está lá. Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o Kraken. Os Covenants estão tentando usá-lo para passar dos Promethean. Acho melhor não ficar no meio. Inimigo avistado, soltando. Atacando.
interferir! Dama deve ter sido abalada sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores se passando por um Prophet Forerunner. Joe M. Dama é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo até que sua versão do Covenant começasse a ruir. Bom, por mim, poderia ruir um pouco mais rápido. Halsey está a uns 100 metros. Mike! O novo tipo também. Como reportar, Giovanni? Fogo na armadura quebrada! Novos glifos Forerunners. Um é totalmente novo. Executar o outro no sistema revelou que contém um design semelhante ao antigo símbolo Sanhili. Esse símbolo se referia a um demônio que dorme no solo e não deve acordar. Não tenho certeza da relação com o sinal. Vamos até Halsey e Joe. Discutir os pontos frágeis da reconciliação casual? Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo? Você disse que poderia acessar. Eu posso, porém não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança está. Não há tempo para hesitar. Você também me respeitará como a mão de Daidete que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Bom trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve as minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular... Você disse, doutora! Você está perseguindo sombras a semana sem sucesso. Capitão Leske quer conversar com você. Vocês demoraram.
Esquadra Osiris. Podem pousar na Bahia de Ancoragem 11. Capitão Lesk, enviei minha posição há 3 semanas. Avisei que isso estava acontecendo. Falamos disso em particular. Palmer? O que ela fez? O quão longe isso já foi? Muito bom, Osiris. O que será aquilo?